O problema, eu tenho 3 de 15 agentes, que representa 20% da minha equipe, com um ABS médio de 27%. Então veja que aqui eu trouxe a média, né, geral deste grupo, mostrando o tamanho do impacto de faltas que eu tenho aqui com esses 3 representantes. Ação, eu estabeleci aqui 4 frentes, acompanhar como grupo de controle e firmar compromissos semanais, explicar o impacto para a equipe. Por quê? Porque muitas vezes os nossos representantes, eles faltam e acham que simplesmente, meu, ah, é uma pessoa só, porque ele não tem a visão do todo, ele não sabe quem mais na equipe faltou, quem mais na operação faltou. Então, por isso que quando a gente faz a soma das cabecinhas que se ausentaram em um determinado dia, isso traz para a gente um impacto tremendo. Então é muito importante que você traga para a tua equipe essa consciência, né? O que uma falta gera, o que, que ele pode perder, quais as oportunidades, por exemplo, de se inscrever em projetos dentro da empresa que ele pode deixar de participar. Então toda essa explicação é sempre muito importante que você frise, tá bom? Terceira frente que eu estabeleci aqui, simular perdas financeiras para a empresa e para os agentes, que tem total relação com a explicação do impacto. E 4, reforçar régua de medida disciplinar. Então veja que as 3 primeiras ações, basicamente, a partir do momento que eu acompanho, eu firmo compromissos com eles, eu vou explicar o impacto e já simulo as perdas. E aí eu reforço a régua de medida disciplinar de acordo com a regra aí da sua empresa. Então eu vou dizer para ele como funciona a medida disciplinar, eu vou dizer para ele em quais situações ele pode tomar uma medida disciplinar se ele deixar de seguir a regra. Por exemplo, a lei de trânsito. Se você ultrapassa um limite de velocidade, você cometeu uma infração. Logo, você vai sofrer uma penalidade por isso. A medida disciplinar dentro do nosso mundo é exatamente a mesma coisa. Então, você tem lá algumas regras para cumprir e caso você deixe de cumpri-las, estando ciente, né? Porque você como líder precisa deixá-los cientes e é muito importante que você formalize, que você registre na tua ferramenta aí de monitorias, de feedback e que ele deu aceite, seja por senha, seja por e-mail, é importante que você tenha essa devolutiva de que ele está realmente ciente, porque isso vai te respaldar e aí sim te dar todos os subsídios que você precisa para entrar com a régua de medida disciplinar tranquilamente, combinado? Então se atenta nesse detalhe aí que faz toda a diferença. E vou medindo semanalmente, quinzenalmente, mensalmente, como é que cada um desses agentes está reagindo ao que nós estabelecemos como compromisso, como plano de ação.